left out in the cold, clinging to the ruin of your broken home. Too lost and hurting to carry a load. We all need someone to hold. Seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. Doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right. As pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito no universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então
então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo o que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento um sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais, porque quando menos se espera, a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri e abraça os teus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito no universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Estimados amigos, com grande alegria, viemos participar desta celebração do sacramento do matrimônio. Vamos acolher o noivo Rivaldo, em seguida acolheremos a noiva Marcela. Hoje, Marcela e Rivaldo vêm confirmar diante de Deus e da comunidade eclesial sua decisão de, em nome de Cristo Jesus, se unirem em matrimônio, e todos nós, como assembleia reunida, somos convidados a celebrar com os noivos o amor de Deus, manifestado a nós em Jesus Cristo. Esse amor é vivido e testemunhado pelos esposos cristãos. Thank you.
always never be lonely. She takes his hand and always draws a step aside. He's never felt like this before, but how to try. All out of suffering, he's always thinking now all out of suffering. Now he's singing out loud. I'm feeling like my life had just begun, and I'm feeling fine. I feel so alive, single. Ooh, I'm feeling like my life has just begun, and I'm feeling fine, so fine, fine, fine. She liked him so morning. Are his plans is so easy to decide. It's not about just feeling lonely, it's more just give try. All out of suffering, it's always thinking now about love and suffering. Now we're singing out Oh.
nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. É com imensa alegria que todos nós acolhemos vocês, Marcela e Rivaldo, para celebrar o amor que os une, o Deus da esperança, que nos dá a plenitude da alegria e da paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos aqui para testemunhar a celebração do amor de Marcela e Rivaldo, que vai ser enriquecido pela graça do sacramento do matrimônio. Pedimos ao ministro da Igreja que acolha a manifestação desse compromisso e abençoe o amor destes noivos, em momento tão significativo de sua vida e de nossa comunidade. Marcela e Rivaldo, a Igreja participa da alegria de vocês e os recebe de coração, assim como aos seus pais, aos seus parentes e amigos, neste dia em que, diante de Deus, nosso Pai, vocês vão firmar entre si uma aliança para toda a vida. Que o Senhor ouça a voz neste dia de tanta felicidade. Ele lhes mande o auxílio celeste e assim os conserve por muito tempo. Ele lhes conceda muitas graças segundo o seu coração e realize as aspirações de vocês. Oremos. Ó Deus, que santificastes a união conjugal desde a criação do homem e da mulher, derramai o vosso Espírito sobre estes vossos filhos, Marcela e Rivaldo, para que realizem em sua vida matrimonial o mistério do amor de Cristo e da Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar. Vamos ouvir atentamente a palavra de Deus antes de realizar o sacramento. A Igreja costuma celebrar o sentido do amor conjugal no plano de Deus, manifestado na história da salvação e em Cristo Jesus. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, vivei no amor como Cristo nos amou e se entregou a si mesmo a Deus por nós. Vós que temeis a Cristo, sede solícitos uns para com os outros. As mulheres sejam submissas aos seus maridos como ao Senhor, pois o marido é a cabeça da mulher, do mesmo modo que Cristo é a cabeça da Igreja, Ele o Salvador do corpo. E como a Igreja é solícita por Cristo, sejam as mulheres solícitas em tudo pelos seus maridos. Maridos, amai vossas mulheres como Cristo amou a Igreja e se entregou por ela. Ele quis assim torná-la santa, purificando-a com o banho da água unida à palavra. Ele quis apresentá-la a si mesmo esplêndida, sem mancha nem ruga, nem defeito algum, mas santa e irrepreensível. Assim é que o marido deve amar a sua mulher, como ao seu próprio corpo. Aquele que ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Ninguém jamais odiou a sua própria carne. Ao contrário, alimenta, cerca de cuidados, como Cristo faz com a sua Igreja, e nós somos membros do seu corpo. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher. E os dois serão uma só carne. Este mistério é grande, e eu o interpreto em relação a Cristo e à Igreja. Em todo caso, cada um no que lhe toca deve amar a sua mulher como a si mesmo, e a mulher deve respeitar o seu marido. Palavra do Senhor. Salmo responsorial. Felizes os que temem o Senhor. Feliz és tu se temes o Senhor.
e trilhas seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos hás de viver. Serás feliz, tudo irá bem. A tua esposa é uma videira bem fecunda no coração da tua casa. Os teus filhos serão rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião cada dia de tua vida. Olho em tudo e sempre encontro a ti. Estás no céu, na terra onde for. Em tudo que me acontece encontro teu amor. Já não se pode mais deixar de crer no teu amor. É impossível não fazer de ti meu ideal. É impossível não crer em ti. É impossível não te encontrar. É impossível não fazer de ti meu ideal. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: agora o Filho do Homem foi glorificado e Deus foi glorificado nele. Se Deus foi nele glorificado, Deus também o glorificará em si mesmo e o glorificará logo. Filhinhos, por pouco tempo ainda estou convosco. Vós me procurareis, e como havia dito aos judeus, agora também vo-lo digo: para onde eu vou, vós não podeis ir. Dou-vos um mandamento novo, que vos ameis uns aos outros, como eu vos amei. Amai-vos também uns aos outros. Nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns pelos outros. Palavra da salvação. Podemos sentar. Rivaldo, Marcela, quando eu estava vindo para cá, eu estava imaginando a história de vocês. Porque foi nos muros desta casa, sob o olhar dessas irmãs, na vida das atividades pedagógicas, mas também na vida dessa pastoral tão atuante desta casa, que vocês trocaram os primeiros olhares, que vocês se enamoraram. Mário Quintana já disse que amar é mudar a alma de casa, é ter no outro o nosso pensamento. E foi aqui, nesta casa, tão significativa na vida de vocês, que vocês foram mudando a alma de casa. Foram tendo um no outro o pensamento. Mas também eu já vinha planejando no meu coração que nesta casa vocês também conheceram o amor um do outro, o amor a Deus, e aprenderam também a amar como Jesus, sendo luz no mundo, como um facho de luz para a humanidade. E também eu pensava, é preciso que hoje a vida que viveram nesta casa, a vida que estão construindo a dois, o que trazem de suas famílias, mas aquilo que vivenciaram e vivenciam na comunidade, pudessem
ser lembrados e exortados nesse altar. Por isso, de supetão, sem avisar, eu queria pedir a Luiz Carlos que pudesse vir a este altar para dirigir, como pai espiritual, uma palavra a este casal nessa noite. Por isso, a pregação é de Luca. De surpresa mesmo. Eu vou ficar pertinho de vocês, tá certo? Faz de conta que a gente está tendo aqueles colóquios que a gente teve durante esses anos todos, de forma muito particular nesses últimos dias da preparação para o casamento. Rivaldo, filho amado, Marcela, filha amada. Não é muito difícil falar sobre vocês, não. Vocês têm uma família que sustentou uma fé extraordinária que poucas vezes eu vi em jovens que se enamoram e desejam seguir um caminho juntos, mas alicerçados no amor de Deus. Essa certeza que já brotou no coração de vocês há tantos anos, e como a Ayrton disse, nesta casa, de acreditar, confiar e depositar nas mãos de Deus a vida totalmente, nos dá a garantia da felicidade plena de vocês. A escolha dessas leituras chama muita atenção ao coração. Marcela, você vai ser amada como Cristo amou a sua igreja. Não aceite menos que isso. Ela vai lhe respeitar como Cristo respeita a sua igreja e deu a vida por ela. Então você ama nessa medida, ela ama nessa medida. Se estabelece imediatamente a presença de um terceiro que vocês deram a vida e que você se consagrou na comunidade Lumen. Portanto, é Jesus entre vocês que caminhará, indicará, fortalecerá, sustentará nos momentos de dificuldades. O Evangelho é o nosso carisma. O Evangelho é a razão da nossa vida. Amai-vos como eu vos amei. Eu vos dou um novo mandamento. Mas o início do Evangelho de João é tão extraordinário, mas tão comprometedor e tão desafiador que chama a atenção. Agora Deus foi glorificado. Que agora é esse? Ele havia decidido ir a Jerusalém. E ele foi fazer o que em Jerusalém? Dar a vida por nós. E é na cruz que a glória de Deus se realiza plenamente. Para um casal lumeniano, para um casal que quer dar a vida para amar como Jesus e ser luz nesse mundo, só há um caminho, a cruz. Só há um lugar para permanecer, no Calvário. É a isso que vocês são chamados. Amando-se profundamente, e por isso não vão se fechar em si mesmos, o coração de vocês, as portas do apartamento de vocês, vão estar sempre abertos para quem precisar. Daqui a pouco vocês vão dizer que estará aberto para aqueles que precisarem mais, os mais necessitados de uma palavra, de um conselho, do pão, do carinho. Mas isso só é compreensível no Calvário. É a medida máxima de amor de Cristo. Cristo amou a humanidade assim, dando a vida por ela. Vocês não encontrarão outro caminho, senão dando a vida um pelo outro e dando a vida por todos os outros que se aproximarem de vocês. Eu preciso agradecer pelo testemunho. De pureza, de obediência, de amor mútuo,
de castidade. Muito obrigado. Vocês não imaginam o que o testemunho de vocês causou e causa em tantos corações. Jamais, jamais caiam na tentação, quando vierem as intempéries desta vida e elas vêm, jamais caiam na tentação de perguntar por quê. Mas como aqui com Santo Inácio vocês aprenderam, perguntem para quê. Para que Deus me dá essa dificuldade? Para que Deus me dá esse desafio? E um casal como vocês, e um coração como o de vocês, provavelmente Deus pedirá muito. A quem muito foi dado, muito será exigido. Vocês receberam muito. Eu poderia passar aqui a noite inteira dizendo das maravilhas de quando você, angustiada, ligava: Luca, o que é que eu faço aqui agora? A igreja me pede isso, e a minha profissão está dizendo que eu faço isso. E você assumir o que a igreja pede, independente do que pensarão de você. Deus olha com um amor infinito para você, Marcela. Quantas vezes, Rivaldo, lágrimas, sorrisos, eu os conheci nesta casa. Eu era coordenador de vocês lá na oitava série, quando vocês estavam começando o início da vida. Lembro como se fosse hoje os seus 15 anos. Você chegando na hora do recreio do dia seguinte, perguntando se eu queria docinhos. Eu engordei por conta desses docinhos, Marcela. Rivaldo, quantas vezes no início da comunidade, quantos momentos com os 12 ali de infinita luz, e quantos sofrimentos. Quando alguns iam embora, quando outros chegavam, quantas graças vivemos juntos. Você deve lembrar dos primeiros retiros, dos desejos da gente invadir o mundo com essa luz que estava brotando em nosso coração. Você sempre foi fiel às palavras de Deus. Você sempre foi fiel àquilo que nós dizíamos. Então, antes de desejar alguma coisa, eu quero agradecer, de joelhos, se fosse possível, pelo bem que vocês nos fazem, pelo testemunho que vocês são, para nós na comunidade, para a igreja e para essa humanidade. É bom não falar muito. A Ayrton deveria falar, e fala muito melhor, e com uma propriedade fora do comum. Depois eu acerto as contas com ele. Mas ele disse que eu ia falar como um pai espiritual. Então eu quero deixar aquilo que eu deixaria para as pessoas que eu mais amo. Amem-se como Jesus. A maior aventura desta vida, a maior prazer desta vida, a maior realização desta vida é amar a Deus e amar os outros. Não existe nada nesse mundo maior do que isso. Continuem fazendo essa experiência que vocês já fazem. Continue nos enriquecendo com a presença de vocês. Agora não mais só Marcela, agora não mais só Rivaldo. Agora Marcela e Rivaldo juntos. Para que a humanidade, olhando vocês, vejam como vocês se amam. Vejam como vocês estão prontos a dar a vida um pelo outro. E acreditem. O mundo de hoje precisa de testemunhos autênticos. De alguém que seja capaz de dar a vida, se preciso, física, para que Deus seja cada vez mais conhecido, amado e seguido. Todo o meu coração nas mãos de vocês. Se meu último suspiro, se minha últimas forças é em prol da juventude, que a de vocês também seja. Para que a humanidade creia. Façam todo o esforço na vida de vocês, na casa de vocês, nas atitudes que vocês já fazem, sendo aquilo que vocês são. Que Deus abençoe, que Deus cumule de bênçãos, e que Deus dê a coragem de nunca saírem do Calvário, para que Deus seja glorificado na vida de vocês. Amém. Caros noivos, Rivaldo e Marcela, vocês vieram aqui para, na presença do ministro da igreja e da comunidade cristã, a união matrimonial de vocês seja marcada por Cristo,
com um sinal sagrado. Cristo abençoa o amor conjugal de vocês. Já tendo consagrado vocês pelo batismo, vai enriquecê-los agora com o sacramento do matrimônio, para que sejam fiéis um ao outro no seguimento de Jesus, com todos os seus deveres. Rivaldo, Marcela, vocês vieram aqui para unir-se em matrimônio. Por isso eu lhes pergunto diante da igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazem? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, vocês prometem amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometem? Sim. Sim. Estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus lhes confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Agora, eu convido vocês, caros noivos, Rivaldo e Marcela, a se darem as mãos e afirmarem a sagrada aliança do matrimônio, manifestando publicamente o seu consentimento. Eu, Rivaldo, recebo você, Marcela, como minha esposa, e lhe prometo ser fiel, amar e respeitar você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias da nossa vida. Eu, Marcela, te recebo, Rivaldo, como meu esposo, e lhe prometo ser fiel, amar e respeitar a você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias das nossas vidas. Deus confirme este compromisso que vocês manifestaram perante a Igreja. Ele derrame sobre vocês as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Amém. Digamos juntos que Deus, o seu Espírito Santo, os conserve. Acompanhemos agora a bênção e a entrega das alianças. Elas simbolizam o amor recíproco e a fidelidade na união conjugal. Deus, que fizestes aliança com o vosso povo, abençoai Rivaldo e Marcela e santificai-os no seu amor. Que estas alianças, sinal de amor e de fidelidade na união conjugal, lhes recordem sempre a sua promessa por Cristo nosso Senhor. Amém. Espírito Santo. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Acredito na força do amor, santificado pelo sacramento do matrimônio.
Marcela, recebe esta aliança. É sinal de que amo você e lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir esta promessa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Acredito na força do amor, santificado pelo sacramento do matrimônio. Rivaldo, recebe essa aliança em sinal de que amo você e de que lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir essas promessas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, fiquemos de pé, rezemos a Deus nosso Pai, fonte de todo amor, da união e da paz. Por este novo casal, para que o Senhor conserve e aumente neles o amor e a união, a compreensão e a dedicação de serviço a todos, roguemos. Pelos pais e parentes do novo casal, para que o Senhor lhes conceda força e sabedoria, a fim de que possam respeitar o novo casal e ajudá-los quando necessário, roguemos. Pelos jovens das nossas comunidades, para que o Senhor lhes abra o coração ao chamado a uma vida autenticamente cristã no matrimônio, ou numa vocação de especial consagração, roguemos. Pelos pobres e oprimidos, pelos doentes e todos os que sofrem, para que o Senhor os faça participar da força da cruz e da alegria do seu reino, roguemos. Pelos falecidos das famílias do novo casal, para que o Senhor lhes dê a luz e a paz eterna na casa do Pai, roguemos. Senhor, escutai a nossa prece. Tudo isso vos pedimos, ó Pai, por meio de Jesus, na unidade do Espírito Santo. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Rivaldo e Marcela, que lhe ajude bondosamente com o seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Pai de amor, ao criar a pessoa humana à vossa imagem, homem e mulher os criastes, para que unidos num só coração e numa só carne, cumprissem na terra a sua missão. Ó Deus, para revelar o vosso plano de amor, quisestes anunciar no amor do esposo e da esposa a aliança que fizestes com o vosso povo, e no matrimônio dos vossos filhos, elevado à dignidade de sacramento, manifestais o mistério de união e amor de Cristo e da Igreja. Concedei-lhes também que sustentem com seu trabalho o lar hoje fundado e eduquem seus filhos segundo o Evangelho, a fim de participarem da vossa família no céu. Dignai-vos derramar, Senhor, vossas bênçãos sobre esta vossa filha, Marcela, para que, cumprindo a sua missão de esposa e mãe, aqueça o lar com sua ternura e o adorne com sua graça. Acompanhai também com a vossa bênção este vosso filho, Rivaldo, para que cumpra com fidelidade e carinho os deveres de esposo e de pai. Enfim, ó Pai misericordioso, concedei a Rivaldo e Marcela, que hoje se uniram em vossa presença e vão aproximar-se da vossa mesa, a graça de participarem um dia da festa das bodas eternas do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Pai nosso que estás no céu. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Te receber no meu coração, te tocar, ter-te em minhas mãos, com carinho te acolher e contigo ser um só. Ter contigo uma perfeita comunhão, corpo, sangue, vinho e pão, milagre de amor. Fonte de vida, ó meu Jesus, Eucaristia, eu te recebo em comunhão, pois mesmo sem que eu mereça, vens fazer morada no meu coração. Eu te adoro, meu Jesus, doce mistério no meu coração. Se faz pequeno um pedaço de pão, só por amor. Rivaldo e Marcela, sabem que Deus às vezes usa de algumas pessoas para poder falar a nós. E vocês, e eu, e todos nós aqui reunidos, temos uma família como exemplo para nós, ao exemplo da Sagrada Família. Na representação desse homem, que traz essa imagem na mão, e na representação dessa mulher, a imagem da Sagrada Família. Em um dia muito especial, e muito feliz, que é o dia de vocês, mas também dessa Sagrada Família, que a minha família tocou, que a família de vocês tocou, e que muitas famílias aqui tocaram, trarão esta imagem, um José. Rodrigo é um José, e Maria é uma Maria, que hoje zerou de novo, e que neste altar a gente se alegra, porque tem vencido. Não para, Gineta, não para. Recebam das mãos deste casal, que é a representação da Sagrada Família, a Sagrada Família de Nazaré. Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador.
e nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam do ontem, do hoje, em função de um depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. A mulher seja um céu de ternura, conchego e calor, e que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Queridos, para marcar esta data, eu lhes trouxe a palavra de Deus. Coloque Marcela lá na cabeceira da sua cama. Quando você falar com Rivaldo, que ele passar 15 minutos para virar o rosto, bem devagarinho, que você perder a paciência com ele, você, Rivaldo, e ele fizer, ah. Aí você pega essa Bíblia e lê, e faz uma oração. Quando ela estiver bem espoletada dentro de casa, que estiver tirando essa sua paciência, meu filho, você passa um Rivotril para ela, medica ela e vai ler a Bíblia, que fica tudo resolvido. Levem a palavra de Deus, que seja sempre o lugar de encontrar a força nas horas de fratura, mas também de encontrar a alegria verdadeira nas horas de felicidade. Pronto, Rivaldo. Agora você não é mais namorado, não é mais noivo. Todas as exigências do matrimônio começam nesse altar. Por isso, meu filho, mesmo na frente do coroa, capriche naquele beijo, porque agora, meu amigo, é sua esposa. Detone. Do povo. O casal mais santo que eu casei foi o mais afoito no beijo. Meu filho, tá amarrado em nome de Jesus. Queridos pais, pais ao quadrado aqui, queridos pais, obrigado porque vocês oferecem ao mundo um homem e uma mulher que farão um mundo diferente. Nós não temos dúvida disso, de que o empenho de vocês, o quanto gastaram a vida de vocês pela educação deles, o quanto se dedicaram e amaram este homem e esta mulher, os fez também o que são hoje. Se nós os admiramos, se nós temos uma profunda admiração por eles, vocês contribuíram
para a formação deste homem de caráter, desta mulher de caráter, profissionais, seres humanos, cristãos. Podem dizer como São Paulo: combati o bom combate, guardei a fé. Cumpriram a missão de co-criadores, colaboradores na missão de criar a humanidade e criar bem. Por isso, Deus lhes abençoe. Muito obrigado por terem gerado este homem e esta mulher. Que Deus cumule os senhores com muitos anos de vida e muitas felicidades. A comunidade, agora chegou a hora do rito, o rito tão especial. E para se ajuntar a esse rito, nosso pai fundador, que depois vai ser o santo intercessor quando morrer. Então, para todos os casais da comunidade, como a Hertha explicou, nós sempre, nas nossas portas, na entrada de cada casa, nós fixamos o nosso dever ser, para que cada vez que entremos, e que todos que também visitem-nos, saibam a razão da nossa vida. Vede como se amam, estão prontos a dar a vida uns pelos outros, Comunidade Católica Lumen. Então, além de vocês, queremos entregar também a Danúbio e Vitória. Juntos. Um abraço, viu? A Jennifer e André. E a vocês. Que Deus abençoe. Passou o medo da consagração. Muito obrigado a vocês. Queridos, eu quero agradecer porque me convidaram para estar nesse instante de profunda alegria. Sabem que eu tenho uma profunda admiração por vocês. E não tenho dúvida de que aquelas características do matrimônio, indissolubilidade, conjugalidade, fecundidade, sacramentalidade do matrimônio, já foram introjetadas e vividas na alma de vocês. Que sejam felizes e que daqui a um ano já estejamos prontos para batizar os gêmeos. Pelo menos 6 crianças. Cada avó cuida de 2. Caprichem. Oremos. Tendo participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que Rivaldo e Marcela, unidos pelo sacramento do matrimônio, animados por vosso Espírito Santo, possam viver e testemunhar no seu lar, no mundo, o amor que vosso Filho nos revelou. Por Cristo nosso Senhor, o Senhor esteja convosco. Jesus Cristo, que participou das bodas de Caná, derrame suas bênçãos sobre vós, seus amigos e seus parentes. O Cristo, que amou a sua igreja até o fim, derrame continuamente o seu amor no coração de vocês. O Senhor faça de vocês testemunhas da sua ressurreição e lhes dê esperar com alegria a felicidade prometida. E a todos vós aqui reunidos, abençoe o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Fiquemos sentados para as assinaturas. Thank you.
pé na estrada eu vou botar, que já tá na hora de ir. Um lindo horizonte, um céu azul, o que mais eu poderia pedir? O pé na estrada eu vou botar, e o coração eu quero abrir. Sob os raios do sol, sigo um sonho meu, eu não posso deixar de sorrir. Nada é melhor do que os amigos rever, ainda que demore chegar. As histórias vão fazer você sorrir, vão fazer você sonhar, que todos saibam. Lá vou eu por novos caminhos seguir. A lua lá no céu a olhar pra mim.